E aí, segundo ano, tudo bem com vocês? Volume 1, né? Capítulo 1. Primeiro bimestre, segundo ano, apostilinha em inglês. Ah, eu criei grupos, né? De primeiro, segundo, terceiro, quarto e quinto ano. E enviei os links no, no, nos grupos das professoras da sala. Então, devagarinho, vocês vão entrando aí no grupo do Tio Teste. Que eu vou postar esse vídeo no YouTube. Se você se inscrever no meu canal, você nem precisa acessar o grupo. Por quê? Você, estando inscrito no meu canal, cada vez que eu postar um vídeo novo de inglês, vai ativar o sininho. Se você ativar o sininho, né? vai aparecer no seu e-mail uma mensagem: aula do tio Teste. Aí você vai lá e assiste. Então, quer dizer, não tem muita dificuldade, não. É só ficar ligado e se inscrever. Não é jabá, não. Não estou fazendo isso para ganhar inscritos, porque. Acho que eu tenho 500 inscritos e não, não vou ficar rico com o YouTube. Não vou ganhar dinheiro com o YouTube. né Então, é o seguinte. Vamos começar a apostila do capítulo 1. Por que, que eu não mostro a apostila? Já falaram pra mim que eu, ao invés de eu ficar mostrando a minha cara, que eu sou muito lindo, pra mim, é, mostrar só a apostila e não ficar mostrando essa careca feia. Mas é porque eu a minha postila é inteira é, preenchida que é a apostila do professor então ela tá preenchida então se eu mostrar vocês vão copiar e vocês vão copiar vocês não vão fazer nada e aí não vai fazer nada e aí ó ó então é melhor eu ficar com ela na minha mãozinha mesmo e bora eu tenho que ficar virando para lá e pra cá porque para cá tá o que vocês faz e pra cá tá o que eu tenho que ler. Então, vamos lá. Página 4 e 5. Não existe página 4, quer dizer, não tem o número da página 4. Mas subentende-se que essa aqui seria a 4. E essa a 5. Então beleza. A new friend. Um novo amigo. School, a escola, né? Tá vendo ali? Na página 4. Eles chegando na escola, se conhecendo, vendo a professora, o professor. Né? Agora na página 5. A volta às aulas é sempre repleta de novidades, não é? Ou se é? Neste capítulo você vai rever a turma, conhecer uma personagem que acabou de chegar de um país distante e retomar o seu inglês de forma divertida. Welcome back. Seja bem-vindo de volta às aulas. Read. Look and listen. Observe e ouça. Então aí nós temos antes de eu começar o exercício aí, né, no CD tem um CD, né? Lembra que eu falei ano passado já nos vídeos? Vocês já são acostumados, né? Eu não coloco o CD porque se você ouvir o áudio do CD no meu celular pro YouTube fica ruim. Então eu prefiro eu falar mesmo do meu jeitão. Uh, tem aí um QR code, facinho. Vocês entra aí, baixam o aplicativo de leitor de QR code. Vocês já sabem fazer isso, não precisa ficar repetindo. E, e aí, só de você mirar aí a câmera do seu celular nesse leitor aqui, pronto, ele já vai direto pro jogo. É um joguinho. Quando tem um controle de videogame desenhado, quer dizer que é um joguinho. Se fosse uma telinha de computador desenhado, seria um quiz. E por aí vai. Então tem um joguinho aí. Agora eu vou ler os balãozinhos de fala do professor com as crianças. Então vamos lá. Good morning. How are you? Essa é a voz do professor. Então ele falou: Bom dia. Como vai você? E a menina falou: I'm fine, Mr. Sullivan. Thanks. Ele falou: Eu estou bem, Sr. Sullivan. Obrigado. Sullivan é o nome dele. Mas olha aqui no no na etiquetinha aqui do do, do de dele está escrito Mike. Então ele chama Mike Sullivan. Então ela falou. I'm fine, Mr. Sullivan. Eu estou bem, Sr. Sullivan. Thanks, obrigado. Entendeu? Então e ele falou duas palavras, duas frazinhas. Good morning, bom dia. E how are you? Como vai você? Segundo quadrinho. What's your name? A menina perguntou para outra. Qual é o seu nome? What's your name? E ela respondeu. My name is Sarah. Meu nome é Sarah. No próximo quadrinho is Sara ela falou essa é a Sara para outra amiga e o para o menino e o menino falou hi Sara I'm Luke ele falou hi oi hi Sara I'm eu sou Luke virem a página mais um CDzinho para gente ouvir porque é muito importante no inglês ouvir como eu disse ano passado ninguém nasce e começa a escrever o idioma que está falando né a gente começa a ouvir né TT Papá, mamãe, né? E depois começa a assimilar e lá por quatro, cinco anos de idade que começa a escrever alguma coisinha, um alfabeto, né? Então a gente aprende ouvindo. Listen and repeat. Ouça e repita. I'm Hector. What's your name? E ele chegou, né? Ele foi conhecer uma menininha, ele sentou para comer o lanchinho dele, o Hector, e tinha uma menininha lá, ele falou: I'm Hector. Eu sou o Hector. What's your name? Qual é o seu nome? E ela respondeu: My name is Sarah. Meu nome é Sarah. E no quadrinho de lado está a professora. How are you, Sarah? Oh, Sarah não. How are you, Alice? Como você está, Alice? E a Alice respondeu: I'm fine, thanks, Miss Walters. Então ela é a Miss Walters. O cara, o professor era o um Mr. Sullivan. Então o nome dela é Melissa Walters. Nossa, eu tô ruim de de Ozaia. Quase que eu não consegui enxergar Melissa. Vou ter que trocar meus óculos do Sturt Little. E tá quebrado. Ó. Você vê a situação do professor? Quebrou, tá aqui super bond. Bom. Próximo na página 6 ainda. Look, listen and number. Observe, ouça e numere. Então eu vou falar uma... Uma sequência que está aqui. E vocês vão numerar qual é a correta. Onde está essa sequência? Por exemplo, tem três fotos, né? A primeira foto tem três crianças comendo. A segunda tem eles comendo ainda e a professora falando com eles. E a terceira tem a professora falando com um menino só. Então eu vou falar isso em inglês. E vocês vão colocar número 1 um, no que vocês entenderam que eu falei. Número 2 na segunda frase que eu falei. Que combine com a foto, né? E número 3 na terceira frase. Vamos ler. Agora o narrador vai falar. One. One. Vamos ver onde a gente vai pôr o número 1. Um. A frase é essa. How are you, Luke? Como vai você, Luke? Qual das três fotos? A gente vai pôr o número 1. Um. Onde a professora está conversando com o Luke. O Luke é o chinês. Então, nós vamos colocar na terceira foto. O número 1. Um. Entenderam como que é? Agora eu não vou falar mais. Próxima frase. 2. Onde nós vamos colocar o número 2? What's your name? My name is Sarah. Onde a gente vai colocar o número 2? Alguém perguntou. What's your name? E aí a menininha do meio falou: oh, My name is Sarah. Meu nome é Sarah. Então coloca o número 2 onde você acha que é o número 2. E o terceiro e último: Three. This is Sarah. Esta é a Sarah. I'm Alice. Eu sou a Alice. Então tem três crianças conversando: Essa é a Sarah. Eu sou a Alice. Entenderam? Coloque o número 3, onde vocês acham que é o número 3. Próxima página, next page, page 7. Look and read. Observe e leia. Welcome back to school. Vamos, o retorno às aulas, né? Um bom retorno às aulas. Welcome back to school. O professor Mike entregou uns cartõezinhos, né? Então, ele fez, ele criou. Pode ver que está escrito Mr. Sullivan nos três cartõezinhos. No amarelo, no rosa e no azul. E um, ele está escrito Hello, school. Olá, vou, né, olá, escola. Voltei à escola. Welcome to school. Seja bem-vindo à escola. E back to school. Volta às aulas. Volta à escola. Então, vamos ver, fazer um booklet. O que é um booklet? É um livrinho, né? Make the booklet and read the welcome back to school. Vamos montar o livrinho dele, né? Que o professor criou. E ler a historinha. Então, vamos lá na última página aqui, ó. Da matéria de inglês. Essa folhinha aqui, ela é interessante. Por quê? Se você cortar errado, você não pode cortar. Acho que a gente fez isso ano passado já. É o mesmo, tá, gente? Ó. Uh, ela tem dois lados que vai virar um livrinho. Então você tem que cortar onde está pontilhado. Tá pontilhado. Aqui não está pontilhado. Aqui está pontilhado, corta em volta, pontilhado. E aqui está pontilhado só até quase no fim, aqui ó. Aqui não está. E aí continua pontilhado. Então, esse meinho você não pode recortar. Se não, você corta no meio aqui estragou. Por quê? Porque aí nós vamos dobrar ele em quatro partes. E aí vai virar uma historinha. E a gente vai ler os balãozinhos de fala. No primeiro ano, a gente só leu a historinha que estava na minha apostila. Então não tinha balãozinho de fala. Agora, no segundo ano, vocês já têm os balãozinhos de fala. Legal, né? Então vocês vão montar esse livrinho e vão ler os balãozinhos. O professor falando: Welcome back to school. Sejam bem-vindos à escola. De volta às aulas, né? Onde mais tem um cartãozinho aqui? Quando eles voltaram para as aulas, eu dobro esse cartão, então a próxima sequência seria Good morning, students! E as crianças, ele falou, bom dia, crianças, estudantes. E, e as crianças responderam, good morning, bom dia. E a professora falou, how are you, Amanda? Como vai você, Amanda? E a Amanda respondeu, I'm fine, thanks. Eu estou bem, obrigado. Na outra página do quadrinho, a gente tem ali. Qual que é o primeiro aqui agora? My name is Laura. Aí a outra falou, Nice to meet you, Laura. What's your name? Ah, não, falei errado. Ó. Primeiro esse aqui. What's your name? Uma menina perguntou para outra. E aí a outra respondeu, My name is Amanda. E aí ela já respondeu, My name is Laura. Nice to meet you, Laura. Muito prazer em conhecer você, Laura. Dizes Pedro, este é o Pedro. Aí elas, a Laura e a Amanda já se conheciam, aí elas foram conversar com o Pedro. Aí uma delas, a Amanda falou: Dizes Pedro, este é o Pedro". E no final de tudo, o último balãozinho, bye bye boys and girls. Tchau, tchau, meninos e meninas. Pronto. Acabamos de ler o nosso livrinho, mas eu quero que vocês, com quem tiver assistindo o vídeo com vocês, Leem essa historinha como se fosse um ator da Globo. Lê essa história aí, sabe? Daquela maneira assim, sem gaguejar, sem tropeçar nas palavras, sem. Blub, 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 sem... Quero ver. Lê. Pode até me mandar vídeo no WhatsApp. Você lendo isso. Pensou ler a história inteira para mim? Aí tio Teste eu ia ficar feliz, hein? Pode mandar, que o celular já está travando mesmo. Certeza que ele vai travar mais um pouquinho, mas pode mandar o vídeo que eu gosto de ver. Next page. Próxima página, página 8. Página 8. Page 8. Read. Look, read and listen. Observe, leia e ouça. Let's play Hope Scott. Vamos brincar de amarelinha? One, two, three, four, five. Então ela estava brincando de. Amarelinha andando ali contando em inglês. One, um, two, dois, three, 4 four, quatro, five, cinco. Do lado, how many cards, Alice? Quantos cartões, Alice? A Alice não é a Alice de avião, não? Alice é a Alice em inglês. E ela falou, ten cards. Que número é ten? One, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten. One, two, three, four, five. Onça a cara, ficha a live. 6, 7, 8, 9, 10. Lembra dessa musiquinha? E ela vai ter aí embaixo de novo, ó. Listen and repeat. Ouça e repita. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Agora eu pude mostrar a postila porque não tem nada de. Mas agora eu não posso mostrar. Next page. É, to page 9, página 9. Look and match. Observe e associe. O que, que é associar? É ligar. Então nós vamos ligar. Temos 1, 5, 8 e 10. O que, que nós temos que. Esque... O número 1 é o 1. Um. Qual que tem um objeto só ali, um brinquedo só? A boneca. Então ó, você liga 1, 1, que só tem um objeto, uma boneca, um brinquedo. Liga o one no, na boneca. Depois, quantas bolas tem? How many balls? Uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete, oito. Eight balls. Oito bolas. Que número oito em inglês? Eight, acabei de falar. Depois, how many stars? Quantas estrelas? Uma, duas, três, quatro, cinco. Five stars. One, two, three, four, five stars. How many cards? How many? Ó, tá vendo que o menino me perguntou? How many cards, Alice? Ele perguntou quantos cartões, Alice? One, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten. Ten cards. Ó, responde tudo, hein? Beleza, ó. Vamos junto. Tamo junto, misturado. E a última liçãozinha. That's amazing. Isso é incrível. Look and learn. Observe e aprende sobre a Índia. Na Índia. Temos ali, ó. Girls at school in India. Garotas na escola na Índia. Tudo uniformizado né? Tudo igualzinho, bonitinho. É. Elas são até parecidas, parece tudo irmã gêmea. Na Índia, na China, eles são bem parecidos, né? É uma característica desse povo. Depois, tem um festival ali, eles todo enfeitadinho. Boys, era festival in India. Meninos, numa festividade na Índia. Depois, Golden Temple in Índia, templo dourado na Índia. Não é de ouro, não. Ou é, não sei. Depois, traditional dancing dolls. Uma dança tradicional das bonecas. São bonecas mesmo, tá? Não é gente fantasiada, não. Legal isso, né? São curiosidades apenas sobre a Índia. Isso. E agora na próxima atividade já é o próximo capítulo que a gente vai ficando por aqui para não se estender muito e o vídeo não ficar gigantesco. Então acabamos com essa curiosidadezinha sobre a Índia, só pra gente ter um, um, um conhecimento de, de alguém de, de outro país, por quê? Porque a próxima pessoa que vai chegar nessa apostila veio da Índia. Então nós vamos falar mais sobre isso no próximo capítulo. Arrasta pra cima e vê os cards. Ah!